Às vezes, tudo que uma criança precisa para superar uma tempestade em sua vida familiar é encontrar um lar provisório. Uma família que a acolha por um tempo, enquanto sua própria família se reorganiza para recebê-la de novo. Essa é a proposta do Serviço Família Acolhedora. Veja como é possível transformar as dificuldades de hoje em possibilidades de futuro. Serviço Família Acolhedora. A tempestade passa, a vida continua. Participe e faça a diferença. Me chamo Sônia, sou psicóloga. Olá, meu nome é Sandra, eu sou assistente social. Somos a equipe técnica do Serviço em Família Acolhedora. Esse serviço ele consiste na preparação de famílias aqui da nossa comunidade de Coronel Martins para que elas recebam em suas casas crianças ou adolescentes que por determinação judicial como medida protetiva elas precisam ser temporariamente afastadas de suas famílias de origem devido a todos os seus direitos terem sido violados. Então as famílias acolhedoras elas vêm com o intuito de substituir o acolhimento institucional. O Estatuto da Criança e do Adolescente, ele prevê que toda criança e adolescente ele tem direito à convivência familiar e comunitária. Porém, os abrigos, através do acolhimento institucional, eles não estavam dando conta de garantir totalmente esse direito. Então, as famílias acolhedoras, além de dar amor, carinho e proteção para essas crianças, eles conseguem dar continuidade na convivência familiar e comunitária. O município de Coronel Martins implantou o Serviço de Família Acolhedora no ano de 2015, sendo que desde a sua implantação já foram realizados 8 acolhimentos de crianças e adolescentes. A família acolhedora inscrita no Serviço de Acolhimento Familiar, ela realiza a inscrição, ela passa por uma avaliação da equipe técnica do serviço e também por capacitações, inclusive capacitações contínuas. A partir do acolhimento então, de uma criança e adolescente, a equipe técnica do serviço, ela também realiza um trabalho de acompanhamento com a família de origem dessa criança, verificando juntamente com o Poder Judiciário a possibilidade de retorno do acolhido à sua família de origem, ou também verificando a possibilidade de colocação na família extensa, e na impossibilidade dessas duas, a colocação em família substituta, que é o caso de adoção. Atualmente, o município de Coronel Martins conta com 5 famílias acolhedoras inscritas no serviço e aptas para receber crianças e adolescentes que tenham seus direitos violados. Dessas 5 famílias, nesse momento temos 2 famílias que estão com crianças acolhidas e as mesmas estarão dando o seu depoimento a seguir. Meu nome é Paulo Severini, sou natural de Lindóia, resido aqui em Coronel Martins desde dos 7 anos de idade, e a gente é casado com a Fátima de Barros já desde 85, e com ela tivemos 3 filhas, que hoje inclusive não tem mais nenhuma junto com a gente, que é aquela história, a família começa com 2 e termina sempre com 2. Então a gente teve 3 filhas, hoje elas não estão mais morando com a gente, já estudaram e estão longe. Então daí vem aquela monotonia, né? A gente é acostumado com as filhas e daqui a pouco a gente se viu meio sozinho. Então um dia passando pela cidade eu vi um cartaz lá que dizia assim, escreva, seja uma família acolhedora. E daí eu vim para casa e passei essa ideia para Fátima ali. E juntamente com ela, nós fomos lá no CRAS, junto com a Sandrinha, que é assistente social aqui de Coronel Martins, e daí fizemos a inscrição. Claro que tem algumas regras que a gente tem que se encaixar, mas nós se encaixamos muito bem nisso aí. E daí, fiquemos à disposição do Conselho Tutelar, que a qualquer momento podia chegar uma pessoa. Então, foi então que daí, agora no mês de maio, nós tivemos a primeira experiência, chegando uma menina com 9 para 10 anos, que inclusive, aquele dia, ela se mostrava assim, muito abatida. Mas daí, vindo junto com nós, assim, a gente deu toda aquela acolhida,
aquele carinho, aquele acolhimento que merece uma criança nessa idade. Que isso é importante para ela e para a gente também. Porque no momento que ela vai pegando a confiança, ela foi pegando a confiança, então ela demonstrou uma certa liberdade. E ela é uma pessoa muito inteligente. Então, para a gente resgatou novamente aquela alegria que ela tinha, felicidade, e aquela felicidade que ela transmite, é para a gente também que a gente se sente feliz, porque é assim que deve funcionar. Eu vejo, no meu modo de ver, que uma família acolhedora tem que dar todo o acolhimento necessário que a gente pode dar nesse período. Eu sou Fátima de Barro Severnini. Então, que nem o Paulo falou, nós somos casados, daí a gente teve 3 filhas e as 3 não estão mais com nós. Daí, o dia 22 de maio, daí a gente acolheu, que nem ele falou, uma menina de 9 anos, que até hoje está com nós, já vai fazer 3 meses, agora dia 22. E no caso que nós se inscrevemos, daí eu achava até que nunca ia, né? A gente se inscreve, a gente nunca vai esperar, até eu achava pelo nosso município, ser um município muito pequeno, eu achava que isso nunca ia acontecer, né? De aparecer, né, uma criança assim para a gente acolher, porque tem mais 4 famílias acolhedoras, que nós nunca seria, né, escolhido nós para cuidar dessa criança. Então, se isso aí, e eu admiro muito essas pessoas que acolhem essas crianças. Eu não sei se eu faço bem, né, assim, acolher ela, assim, mas como o que eu fiz para as minhas filhas, eu faço mais para ela hoje. Mais até o que eu fazia para minhas filhas, eu estou fazendo para ela hoje. Eu me chamo Cirlei, meu marido e esposa é Oscar. Somos a família acolhedora há 1 ano e 10 meses. Fizemos o cadastro e logo tivemos uma menina acolhida em nossa casa. Acolhemos a menina com 10 anos, hoje ela está com 12 anos. E foi uma experiência nova. Como a gente tinha família já crescida, pegar uma criança mudou totalmente a rotina dentro de casa. Tem os momentos bons, tem os momentos ruins, mas quando a gente precisa, a gente nunca deixou de ser apoiada. A gente chama as meninas do CRAS, a Sandra, a Raquel, hoje a Sônia também, como psicóloga, dava assistência para ela. Mas graças a Deus está tudo bem. A gente se sente orgulhoso de poder fazer esse serviço. E eu peço também que quem quiser se inscrever, ser família acolhedora, é uma ótima experiência. Se inscrevam. Eu também me sinto bastante assim, eu achava que eu não ia conseguir ser uma mãe de criança de novo, porque o meu filho já estava com 29 anos, mas hoje eu me sinto muito orgulhosa. Para nós, equipe técnica, esse trabalho é muito gratificante, pois no início, ao chegar em uma família, essas crianças e adolescentes, eles têm comportamentos difíceis, têm pensamentos negativos, né? Tem dificuldade na perspectiva de futuro, e ao serem colocados em uma família onde eles se sintam seguros e protegidos, com o auxílio nosso, da equipe técnica, com as famílias e com as crianças, isso vai mudando, isso vai melhorando, essas dificuldades são trabalhadas e logo essa criança que não tinha perspectiva para o futuro começa a ver o futuro bom, começa a melhorar sua autoestima, começa a se sentir feliz, sorrir novamente e viver melhor. Então, para nós, isso é muito gratificante e é isso que faz o nosso trabalho valer a pena. Reconhecemos a importância do acolhimento familiar, pois a criança ou adolescente, ao ser acolhido, ele continua residindo no seu município, ele continua estudando na mesma escola e pertencendo à mesma comunidade. Permanecendo assim, né, mantendo assim os seus vínculos sociais já estabelecidos anteriormente. É assim, convidamos as famílias de Coronel Martins, a população de Coronel Martins, para que venham fazer parte do Serviço Família Acolhedora, que busquem obter maiores informações, tirar as dúvidas com a equipe técnica aqui no CRAS, e que façam a inscrição, né, no Serviço Família Acolhedora. E realizando a inscrição no serviço e fazendo diferença na vida de uma criança e adolescente.